Olá, boa tarde pessoal. Seja bem-vindo aqui na Mecânica Alfa Ave Família Ayala. Meu nome é Fábio Elice Ayala, proprietário aqui da oficina. Eu queria compartilhar com vocês hoje um serviço que eu estou fazendo. É nesse Super Celta. Ele está recebendo uma bomba da água por questão do barulho que estava fazendo e recebendo também um tensor rolamento do tensor da correia do alternador, correia dentada e tensor da correia dentada. Então, e também o próprio correia do alternador também estamos aplicando para ele em forma preventiva, né? Então, nesse caso aqui, o cliente informou que ele estava fazendo um barulho no começo, quando funciona, segundo ele está fazendo mais forte, como aquele barulho característico da bomba d'água que começa fazendo barulho, depois aquece e ele some. Nesse caso aqui, algum momento ele está fazendo barulho, outro momento ele está silenciando, não totalmente, não silenciar totalmente porque tem aquele rolamento da tensão da correia do alternador também que está fazendo barulho, só que aquele ali é um barulho mais suave, mas porém constante. Não se comporta igual da bomba da água. Então eu quero mostrar para vocês as peças e as peças velhas, né? Então, turma, nesse caso aqui, ele a correia assim, a correia dentada, por exemplo, eu percebi que ele tinha desgaste na proteção, assim, daí eu fui observando, eu vi que em algum momento a correia pega na proteção, daí, então ele estava gastando a correia dentada, então não é seguro a gente deixar aquela correia dentada assim, nessa forma. Eu vou mostrar aqui para vocês como que está a situação, tá? Então, é, eu estava falando para vocês sobre desgaste, deixa eu ver aqui, desgaste da correia dentada. Como pode observar aqui, ó, esse aqui é o material que a correia dentada soltou, viu? Então, observe como que está. Aqui, esse aqui é da correia dentada. Então, eu fiquei reparando, fiquei olhando, observando aonde que pode ter encostado. E eu percebi que nessa tampa aqui, ele teve um contato. Ele teve um contato nesse ponto aqui, ó. A correia dentada pegou. E daí, nessa situação, ele poderia estar enfraquecendo, comprometendo a durabilidade da correia dentada, né? Então ele pegou o dentinho nessas guias da correia dentada, né? A proteção. Então isso aqui depois nós vamos lavar e vamos aplicar ele, verificar se continua tendo esse contato ou não. Mas isso que dá para perceber que estava acontecendo sobre o contato a correia com a proteção, tá? Do motivo do desgaste que tem nessas peças aqui, tá vendo? Viu? E assim, ó, o motoca. Daí, pessoal, esse aqui, observando, observando a correia da dentada, ele por fora, se alguém olhasse assim, não vai dizer muita coisa. Ele está um pouco ressecado, mas ele pode acabar confundindo as pessoas sobre o estado da conservação dele. Pelo que dá para entender que em algum ponto
essa correia estava tendo contato lá naquela proteção. E aparentemente é da parte interna aqui, onde faz a tração aqui da correia, né? Então, esse aqui é uma da correia, ele vai ser aplicado novo também. Daí assim, ó, esse aqui é a correia do alternador. Daí assim, ó, essa correia, por dentro, ele tá bem ressecado no dente do contato dele, né? E observando por fora, assim, se tu olhar por fora, tu não vai dizer muitas coisas também. Parece ser original ainda, essa correia, então a vezes ele acaba ressecando mesmo, né? Correia poderia aguentar mais ainda, né? Esse aí, só que ele pode ocasionar aquele barulhinho, um chiado assim no frio, quando vai aquecendo, vai sumindo também, porque a borracha vai delatando, vai ficando mais macio, então some o chiadinho pequeno, né? Então, esse aqui é uma dessa situação da correia, né? Trocar a correia, ele é por questão já manutenção preventiva, não é corretivo, tá? Nesse cara aqui, nesse aqui sim, nesse aqui já vai entrar como corretivo, porque ah, ele tá aqui no momento não tá fazendo o barulho, mas não é todo momento que faz, tá? Esse aqui, ó. Aqui não tá fazendo nesse momento, mas ele faz um chiado como se fosse que aquele rolamento, ele tá com aquela chapa da proteção da correia da proteção do retentor, quando começa a se deformar e começa a arrastar na parede, faz o mesmo barulho, tá? Então essa bomba da água que vai ser substituído. Esse aqui também é um rolamentinho que está roncando, então ele vai ser trocado também. Essas duas peças são corretivas, tá? Esse aqui está sendo trocado para corrigir o problema. Dois barulhos, tá? Daí, pessoal, aqui nós temos o tensor na correia dentada. Ele já vem assim com tensor, correia dentada, que está aqui adentro. Tá aqui adentro a correia dentada, então deixa eu ver se eu consigo mostrar para vocês com a mão só, né? Então, a correia dentada tá ali adentro, novo. E esse aqui, o tensor, tá aqui adentro, novo, né? Então, é um kit. E esse aqui, a correia correia do alternador, tá? Então, novo aqui também para ser colocado, tá? E esse aqui é o rolamento daquele pequeno lá. Esse aqui é o rolamento do tensor da correia do alternador, tá bom? Então, também novo. E esse aqui é a bomba da água, né? Aqui tem a bomba da água nova para ser colocado. Então, já está aqui na mão. Então, eu percebi que ele já tinha um pouco de aditivo, mas a preservação lá internamente dá para ver que não estava muito bom, né? Então, eu estou colocando esse aditivo, é uma marca bem bom. Não estou fazendo propaganda, tá, pessoal? É só para mostrar para vocês que é bom colocar um aditivo bom para preservar a bomba, todas as peças metálicas, a mangueira, essas coisas aí para preservar mesmo, tá? Então, o cliente tinha me pedido mandar foto para ele o que foi trocado, essas coisas aí, então é melhor até já mandar o vídeo para ele depois, tá? É isso aí, turma. Esse aí que eu queria dividir com vocês que nós estamos fazendo, tá? No nosso comentário tá aqui, não é o objetivo do vídeo disso, mas vamos para cá de novo um pouco.
Vamos ver se não fizemos um vídeo muito comprido, né? Bom, hoje é sexta-feira, tá? Então, hoje nós temos tempo para fazer essa manutenção aqui, ó. Vamos fazer essa manutenção para ele. Se tivesse tempo ainda, até dava para sanar esse vazamento para ele, mas a gente agenda outro dia com ele para não comprometer o dia dele nem o nosso aqui na oficina também. Isso aí, pessoal. Isso aí, pessoal. Só queria compartilhar com vocês essa situação. A situação do manutençãozinho que estamos fazendo. Tem alguma parte corretivo e outro é preventivo, tá bom? É isso aí, turma. Obrigado por ter assistido e se tem alguém, a mensagem de vocês, parente, que tenha esse tipo de carro, compartilha com ele. Compartilha com ele para ver como que funcionam as coisas. Que às vezes quando você já está manuseando, fazendo algum tipo de serviço, já é bom já fazer o que é preciso que está ao redor, próximo a ele, né? Porque não fica legal, por exemplo, não fica bom ou confiante ou seguro de um serviço desse aqui você pegar e trocar só a bomba, por exemplo, e aquele rolamentinho. E se tem uma suspeita na correia dentada, essas coisas aí, não compensa você pegar e arriscar, de repente, de baratear um pouco mais para o teu cliente, só que comprometer, às vezes, a qualidade do serviço. Então, por esse lado, tem que se atentar bastante para ficar bem para os dois lados, tanto como para o mecânico, que nós profissionais, e para o proprietário também, que ele esteja viajando tranquilo, que não esteja dando um problema, uma preocupação na viagem, assim, coloquei só a bomba, não coloquei aquela correia que estava possivelmente meio comprometido. Então, por esse lado, é bom já fazer essa forma. Ainda bem que esse cliente aprovou, ele autorizou, então o serviço está sendo realizado e estamos correndo contra o tempo, porque hoje é sexta-feira e esperemos terminar para o final do dia para ele. Então, de agora em diante, nada de celular, focar no trabalho e bora trabalhar. É isso aí. Obrigado, curta e compartilha e repassa para os teus amigos, tá bom? Ajuda nós aqui para ter mais aquele ânimo para compartilhar mais vídeo para vocês. E obrigado por ter assistido, tá bom? Abraço.